那其实在这个整个上岗下训的这个期间呢，世界杯是在如火如荼的进行。那么今天下午当地时间这个7点钟呢，也是正逢这个巴西队和塞尔维亚的比赛正在进行。这会儿呢，球队也是刚刚在这个结束了一天的训练，回到酒店在吃晚餐。大屏幕上大家可以看一看，正在放着这个巴西队对塞尔维亚的比赛。那其实我们也为了贯彻好不让大家好好吃饭的这个原则啊，今天下午我们又来到餐厅采访一下我们今天队里面的几名巴西外援，对这场比赛有个什么样的看法。首先呢，我们先叫这个外援，看大家，看大家这情绪非常激动。然后呢，我们今天是带上了这个我们的翻译小哥一起来跟我们一起去采访，因为我这个语言可能是有点沟通不畅。来，我们先往这边走，怎么样？我们今天来帮我们拿着话筒，我们今天先采访一下大哥。晚餐怎么样？还觉得好吃吗？啊？晚餐觉得好吃吗？啊，comida é boa。刚看比赛的时候，好像情绪也比较激动嘛。自己觉得今天巴西队表现的怎么样？como você acha o jogo do Brasil hoje?Tá jogando bem, acabou de fazer 1-0, vamos torcer para ser uns 3-0 hoje, né? Ah, 踢得好呀，而且刚刚进了一个球，而且我们希望今天能踢个3-0。踢个3-0，先给我们整体评价一下这一次巴西队的一个表现吧。整，加上之前的一个。Aqui? Ah, do Mundial ou nosso? Mundial do Brasil. Ah, o Brasil tá bem, ué. O primeiro jogo foi difícil, né? Mas conseguiu...Já joga bem melhor no segundo, terceiro jogo está mais confiante. Eu tenho certeza que está ganhando confiança a cada jogo para ir até a final e, se Deus quiser, conquistar o título.巴西队这次世界杯整体表现还是不错的。第一场比赛呢，就踢得比较困难一点，然后第二场就好了很多。也是在一场一场找自信，然后我相信这场肯定会还会有一个更好的结果。然后接下来就是也希望巴西能够继续就一路走下去，拿到最后的冠军。自己还是希望巴西队能够得到冠军。平时看这些队员的时候，比赛的时候有没有想过自己在场上会怎么去处理这个球？这样。Também desejo ao Brasil ganhar o título, né?E também pensa que você está jogando no campo para jogar juntos com eles para esse Mundial? É claro, a gente fica com vontade, né? Mas já que não está, tem que ficar na torcida. Eu que sou brasileiro, meus companheiros estão jogando ali, então a gente fica de longe torcendo. Espero o melhor para o Brasil, para o nosso país e conquistar o hexacampeonato, né?首先呢，我不在场上，然后所以说我现在是以一个球迷的身份，我是一个巴西人，所以说我要支持自己的队伍。然后由于不在场上呢，但是我还代表着我的这个俱乐部，再继续为我俱乐部效力去征战。谢谢胡尔克，好，赶紧吃饭。接下来我们再来采访一下小熊怎么样？来，小熊 ，Hello。你看不到别人。今天晚上觉得好吃吗？tá bom, tá legal, tá bom. 今天晚上自己觉得这个巴西队比赛表现的怎么样？你来帮我们问好不好？巴西队表现。Como é esse jogo do Brasil? Estamos ganhando 1-0, gol do Paulinho. O Brasil tá jogando bem. Vamos em busca dessa sexta estrela, né? O país merece, devido ao que aconteceu na Copa passada. Tenho certeza que.Todos os jogadores vão dar o máximo para conquistar esse título para nós torcedores brasileiros. 刚刚保利尼奥进了一个球，所以说整场表目前来说整场表现还是不错的。然后由于在上届世界杯我们就是国家队表现的不是很好，所以说他觉得这届世界杯所有的球员都已经蓄力，然后准备好了为所有的球迷巴西球迷带来一场很好的一个结果。自己在预期中，今年的这个巴西队会有一个什么样的成绩啊？No jogo de hoje? Não, essa vai ser a semifinal. Mundial? Na final se fala. Depende muito, né, do adversário. Os jogos são muito difíceis, todas as equipes estão bem. A gente espera que o Brasil ganhe na Copa aí, pelo menos de 2-0 ou 3-0. Para nós brasileiros seria fantástico.
这届世界杯每支队伍其实实力都比较均衡一点，所以说每场比赛都比较难踢。当然也希望这场比赛能够2-0或者3-0来结束比赛，然后巴西队能够坚持到最后拿一个冠军。那自己在巴西队里面最喜欢的是哪位球员？Qual jogador que você gosta mais da seleção brasileira? Na seleção? O Neymar. O Neymar, para mim, é um jogador diferenciado. Assim como o Paulinho, que acabou de fazer o gol, né? Que teve lá na China, teve muito bem, conquistou títulos importantes. E a gente está torcendo bastante que ele faça mais gols aí no Mundial e que ele consiga conquistar esse título. 是内马尔，因为内马尔是一个比较不错的球员，而且所有的中国球迷也比较喜欢他。刚刚那个进球他也有参与，所以说他也觉得，内马尔的个人能力比较强，所以说接下来的他还会进很多的球。他不压的。Ah, Hugo, o El Cid da força para Brasil. Da força. Da força. Só falar da força. Vai falar que é Brasil, Vamos lá, galera. Nossos amigos chineses. 我在这里和所有的中国球迷一起为巴西队加油。我和奥克森在这儿一起为巴西队加油。Valeu, vamos junto.谢谢我们的两名外援，不管是埃克森还是霍尔克，都希望巴西能够在这次的世界杯上拿到一个好的成绩。当然，我们也希望巴西队能够一直走到最后。